Há poucos dias do PAN 2007, o clima no Rio de Janeiro é de festa. Aos poucos, as inaugurações das instalações para os jogos empolgam o público, mas nem todos têm motivo para comemorar. É o caso dos frequentadores do Autódromo Internacional Nelson Piquet. Palco de grandes eventos do esporte a motor, como Fórmula 1, Fórmula Indy e MotoGP, o autódromo teve parte da pista destruída para dar lugar ao Parque Aquático Maria Elenk, à Arena Multiuso e ao Velódromo, todos eles instalações para os Jogos Pan-Americanos. Para entender melhor toda essa situação, a TV UERJ falou com o André Buriti. André participa ativamente da luta em preservação do autódromo e conversou conosco sobre o que o PAN está de fato trazendo para a cidade. Olha, basicamente o que o PAN está trazendo para a cidade é uma frustração muito grande do que estava se esperando e do que está se tendo. Primeiro porque o PAN, ele não é um evento esportivo, é um evento de marketing esportivo. Há muito tempo o esporte olímpico deixou de ser um esporte, deixou de ser esporte, tá? Ele é uma competição de marca, uma competição de imagem, deixou de ser uma competição de preponderância de povos, de nações, e passou a ser uma coisa basicamente marketing esportivo, e quem consegue transmitir mais, melhor. Basicamente, é um mercado, tá? É um business. E também a especulação imobiliária que está vindo de comboio. Fomos com o André até a Vila Autódromo, um conjunto de moradias ao fundo da pista, para mostrar esse outro lado do PAN. Isso aqui é a Vila Autódromo, tá? A parte de trás do autódromo é justamente aqui onde está o grande. A grande mina de ouro do César Maia é isso aqui. Ele quer desocupar todas essas casas. Você pode ver ali na marcação do portão SMH 462, 464, que é o quê? Ele cadastrou todas essas casas. Ele tem um planejamento em cima daquele desenho da Rio Sports Plaza, que é o quê? Demolir tudo isso aqui, ficar com a margem livre da lagoa e construir prédios desse lado invadindo o terreno do autódromo. Então você teria toda uma avenida, um bulevar de frente para a lagoa. Uma Miami, óbvio, né? E o que está acontecendo? Essas pessoas estão tituladas pelo Interge. Esse terreno tem posse garantida pelo governo do estado. Esse terreno nós estamos pisando, que é a restinga de Itapeba, pertence ao estado. O autódromo pertence ao estado, o terreno. É uma briga política, uma briga jurídica muito difícil de ser contornada, assim, sem que um dos lados perca, ou os dois lados perca, ou a população perca, que é o mais certo. A prefeitura quer isso aqui tudo, entregar tudo isso aqui na mão das imobiliárias. Esse é o principal problema. É por isso que o autódromo de Jacarepaguá está sendo destruído, por causa desse terreno. Porque isso aqui, ele quer transformar num bulevar de condomínios de luxo, de frente para a lagoa, com vista desimpedida para a lagoa. E o autódromo está atrapalhando. Antes das obras para os jogos, André participava de corridas na categoria Speed 1600, ajudando em equipes de amigos. Aqui, ele comenta a atual situação do automobilismo carioca e as perspectivas para o futuro do esporte no Rio de Janeiro. O de carioca, ele sempre foi muito fraco economicamente falando. Então, o que nós precisávamos ter para ter o um mínimo de condições de desenvolver o automobilismo é a gente ter tranquilidade financeira, tranquilidade de ter um espaço para usar realmente como autódromo, porque a gente fica na mão dos políticos. Ah, hoje não vou liberar, amanhã vou liberar. E aconteceu o caso, por exemplo, da Stock Car, quase não consegui correr aqui porque havia uma briga entre a prefeitura e o município, e o bombeiro veio e fechou as lacrou as arquibancadas. Para o automobilismo carioca começar a se levantar, começar a se realmente tornar forte, ele precisa primeiro espaço. Tanto espaço físico, ou seja, ter uma pista, como espaço publicitário. Ou seja, ele precisa ter divulgação, precisa ser bem organizado. Precisa ser bem organizado no sentido de divulgação, de custo, de você buscar parceria, como acontece em São Paulo. Existem soluções para isso? Existem. Agora, vai de passar muito pela questão política, depois do Pan-Americano. Como a prefeitura vai gerenciar o autódromo, se a gente vai ter condições de manter o calendário esportivo que nós tínhamos. Essas perdas que a gente vem tendo, elas não vão ser consertadas do dia para a noite, porque se desperdiçou um trabalho de muitos anos. A Fórmula Indy foi um trabalho de muitos anos para conseguir trazer os americanos para cá. A MotoGP foi um trabalho de muitos anos para você conseguir fazer as obras, montar a estrutura, homologar a pista. E foi tudo isso jogado fora. Então, vamos começar praticamente do zero, tá? Então, seja aqui em Jacarepaguá, seja uma outra pista, seja construída no município ou no estado, o automobilismo carioca vai ter que partir do zero. Do zero, que eu digo é, vamos ter que buscar de novo os patrocinadores, recuperar os pilotos, recuperar os carros.
construir novos carros de corrida, criar novas categorias, ou seja, vamos começar do zero. Por fim, André esclarece os motivos da sua luta. A luta é pela preservação do autódromo. O autódromo é um autódromo, não é um campo de futebol, não é uma piscina olímpica. É um autódromo, é um equipamento esportivo muito específico, muito caro e com regras muito rígidas na sua construção. E não custa barato. Eu sou a favor do autódromo. Como cidadão, eu sou contra o PAN, porque eu não estou vendo nenhuma vantagem fácil, factível desse evento. Não se construiu nada. Porque, por exemplo, o Maria Lenk, você poderia construir ele em qualquer lugar da Barra da Tijuca. Uma arena poliesportiva podia construir em qualquer lugar. Esse Pan-Americano podia estar sendo feito usando a estrutura dos clubes, usando a estrutura já existente na cidade. Era a coisa mais fácil. O Pan-Americano de 63 em São Paulo foi feito dessa forma. E sem captação de dinheiro público. Ah, eram outros tempos, eram. Mas não é esporte amador? Então para que precisa de dinheiro de empresa? As pessoas estão preferindo ouvir esse canto de sereia. De turismo, de imagem, de importância, de respeito, de imagem do país no exterior, isso não existe. Agora, resta saber até quando o brilho da mascote Cauê conseguirá ofuscar as confusões que estão vindo de carona com o PAN 2007.